espero que o comercial Sunset não lhe passe ao lado. Ele arranca já a seguir. Ficámos um minuto das 8. O essencial da informação com a Tânia Paiva. Boa tarde, Tânia. Boa tarde. Os serviços online do cartão de cidadão já evitaram mais de 3 milhões de deslocações aos balcões, poupando assim aos cidadãos e à administração pública mais de 4 milhões e 700 mil horas. Internacional que se dedica à introdução de droga no continente europeu. As embalagens com 1.150 kg de cocaína foram encontradas em vários compartimentos ocultos desse mesmo veleiro. Termina hoje a primeira jornada da Primeira Liga. O Gil Vicente defronta o Passos de Ferreira daqui a pouco, quando forem 8:15 da noite. Um minuto depois das 8 na Rádio Comercial. Já se começamos pela primeira categoria de mulheres.